Afundar te deseja a você os melhores votos de paz, saúde e boas festas. Queremos que você continue sempre com sua alegria e companheirismo e continue nos prestigiando com sua preferência e atenção, pois só assim teremos motivos para buscar sempre o melhor. Que nesse final de ano você possa somar todas as alegrias e dividir seu entusiasmo de ser feliz. Somos privilegiados porque contamos com sua amizade, apoio e confiança. A nossa meta é oferecer sempre o melhor a todos. A você elevamos o nosso carinho e nosso muito obrigado por prestigiar nosso trabalho. Tenha um feliz Natal e um próspero Ano Novo. Sinos com fervor nos campanários, alvoroçados com notícia que os seduz. Gritam aos povos e aos recantos solitários: Nasceu Jesus, nasceu Jesus, nasceu Jesus. A boa nova vem dos magos legendários, aqui trazidos pela estrela que conduz. Bichos, pastores, anjos, todos solidários, reverenciam o pequenino Rei da Luz. Menino Deus que se fez homem por bondade, doou-se a nós, livrando-nos de todo o mal. Ensinou-nos que a maior felicidade é ser fraterno, amando a todos por igual. Enquanto houver alguém que viva essa verdade, ao relembrar o nascimento divinal, a voz dos sinos se ouvirá na eternidade. Feliz Natal, Feliz Natal, Feliz Natal. Sou assim.